Música amigos, como estão? Já ouviram algumas palestras médicas de saúde e uh, espero que já estejam eh, implementando algumas coisas na sua vida. E uh, hoje vamos a seguir então com o tema eh, dos nutrientes e uh, então vamos a eh, seguir com a parte 3. E a uh, sempre a gente segue perguntando o que posso comer. E uh, o terceiro uh, nutriente que vamos a escolher hoje então vão a ser as gorduras. As gorduras é um alimento muito importante para a nossa vida e vamos a ver quais são as funções que têm as gorduras. Temos primeiro a gordura é um combustível. Já vimos isso ao começo desta esta série que a gordura é um combustível que pode dar força ao nosso corpo. Depois é uma reserva de energia. E a uh, nós, os seres humanos também, os animais guardam a sua reserva de, de energia em forma de gordura, porque a gordura tem uh, dois vezes a quantidade de energia que os carboidratos. Então, uma boa forma de, de guardar energia, porque não ocupa muito espaço. Depois, é também um isolante térmico debaixo da pele. Vocês vão ver que as pessoas que estão mais gordas sentem normalmente menos frio porque tem uma boa proteção. Depois também a gordura serve como amortecedor para proteger os órgãos. Depois tem a função que é um composto de hormônios e vitaminas. Assim que precisamos cordura para poder eh, produzir hormônios e vitaminas. Depois eu, é parte também da transmissão da, da eh, comunicação intercelular. Todas as células do nosso, do nosso corpo estão comunicando-se uma com outra. E é muita comunicação porque estamos mais ou menos 100 trilhões de, de células no nosso corpo e cada uma está comunicando-se com, com, com outras. Recobrem e, es, e, e sur, isolam eh, toxinas que o corpo não consegue eliminar. Agora, isto é uma coisa muito importante, porque a, o corpo está produzindo gordura. Para usar esta gordura para armazenar os tóxicos e as, uh, as toxinas e os ácidos que ficam dentro do corpo, que o corpo não pode uh, eliminar, porque nós estamos interferindo normalmente com este processo da, da desintoxicação e alcalinização. Então, a gordura serve como uma área de armazenamento que é muito importante este ponto. Depois uh, também uh, formam as membranas das células. Todas as nossas células têm uma membrana e esta membrana é como a cáscara de uma laranja. Está protegendo a, a célula e uh, estas membranas, se nós comemos eh, eh, gordura de animais, então vamos a ter umas ah, membranas muito quebradiças, que não são boas. Assim que eh, precisamos comer bom, eh, boa gordura, como de plantas, para ter boas membranas. E, ah, agora, esta, a, a função destas membranas é que eles, com, eles permitem a entrada e a saída de matérias às ah, ah, células. Por exemplo, se vem uma, uma molécula de água, um nutriente, oxigênio, então a, a membrana permite que isso vá entrando à a, a célula. E se dentro da célula temos cinzas ou outros tóxicos que têm que sair, então a, a membrana permite a saída. Realmente o okay. que? E controla todo este tráfico não só a membrana, senão a membrana que nós temos é uma membrana dupla que tem duas paredes e está cheia de água no centro e dentro deste água temos enzimas e estas enzimas trabalham como porteiros eh, permitindo a entrada e saída das uh, das, das células de, de substâncias que precisamos ou que o ou que ande sair. Agora o as percentagens de uh, ideais para eh, a gordura no nosso corpo estamos vendo aqui que é diferente para homens e mulheres. O homem pode ter de 8 a, a 13 14% de gordura. Só os números que estão em azul aqui são os, os que eu aceito. Um, os outros que estão amarrados já estão muito altos, já isso, quando temos estes números no corpo, esta quantidade de gordura, então já é um sinal que temos muitos ácidos e tóxicos dentro do nosso corpo. Assim que para homem é de 8% a 14% e depende da idade nossa. Depois também para as mulheres precisam uma quantidade de 21 a 24 por de gordura. As mulheres têm muito mais gordura que os homens porque elas têm mais órgãos que o homem, porque tem todos os órgãos sensitivos da, da reprodução que precisam uma boa proteção da gordura. Agora aqui temos muita gordura se nós estamos usando este tipo de gordura, então podemos saber que está cheia de tóxicos, porque todos os tóxicos que o corpo não pode eh, eliminar ficam armazenados dentro da gordura e assim que não é bom comer esta gordura. As gorduras têm muitas funções importantes a cumprir. Eh, tenha a certeza de suprir seu corpo com gorduras não refinadas de boa qualidade que possam cumprir com suas eh, tarefas. A gordura que precisamos é a é, ser uma gordura de boa qualidade. E aqui no quadro estamos vendo eh, dois gorduras que são de má qualidade. Uma é a gordura que vem na garrafa, que é o um azeite, o um óleo, e a outra é uma manteiga de eh, amendoim. A manteiga de amendoim não é boa tampoco O Dr. Uh, uh, Kellogg, que foi um vejo eh, pioneiro da. da da Obra de Saúde Adventista e ele uh, começou a recomendar a manteiga de amendoim, mas uh, ele foi experto, especialista no aparato digestivo e ele se deu conta muito rápido que a manteiga de amendoim não é bom para o aparato digestivo e ele começou a recomendar não usar isso. Mas a, o abacate e a amêndoa a, tem muito bom, a, muito bom óleo, que é muito bom para a nossa saúde. Agora, nós estamos diferenciando em três diferentes tipos de, de gordura que nos interessam. Primeiro temos as gorduras neutrais. Aqui entram as, a, a gordura saturada e também a insaturada e poliinsaturada, e também aqui entram as, uh, os triglicerídeos. Os triglicerídeos são a gordura que nós temos dentro do nosso corpo. Depois temos os lípidos fósforos, fosfóricos, e estes são gorduras que contém fósforo. Aqui entra como mais importante para nós entra aqui a linhaça que tem uma gordura eh, fosfórica. Depois também temos o grupo do colesterol. o colesterol é uma gordura mas uma gordura especial, diferente que a gordura neutral e uh, o colesterol sempre é produzido, pelo fígado e uh, como as plantas não têm fígado então logicamente nenhum, nenhum óleo ou gordura de plantas pode ter eh, colesterol colesterol sempre vem dos animais agora aqui temos os diferentes eh, grupos de ou uh, uh, categorias de, de lípidos lípidos é simplesmente outra palavra para as gorduras é uma palavra pouco mais técnica e uh, temos os lípidos saturadas ou gorduras saturadas os triglicerídeos monoinsaturados poliinsaturados e as uh, uh, gorduras trans vamos a olhar cada uma de estas uh, gorduras separadas aqui temos as gorduras saturadas e a, esta vem de animais. E a, estamos vendo aqui a molécula, eh, aqui acima, a molécula desta gordura eh, é uma molécula recta. É, é, é muito fácil para acomodar esta molécula em um espaço e por isso a, a gordura dos animais, a gordura saturada, sempre está é, semi-sólida em é, a temperaturas ambientais. Agora, o que estamos vendo aqui nesta molécula, a, a parte vermelha é, representa ao oxigênio. As, as bolas brancas que estamos vendo é hidrogênio e a parte preta no centro é carbono. Todas as gorduras eh, vamos a, a encontrar agora estos três componentes: oxigênio, hidrogênio e eh, carbono. Agora quando estas, uh, estas gorduras de animal como é, estão, eh, sólidas, a, a temperatura de, a, ambiental e também de, de nosso corpo, então podemos ver aqui que eles podem eh, eh, cobrir os nossos vasos sanguíneos per, eh, por dentro e podem criar problemas de uh, oxidação e de circulação do sangue e tudo isso, assim que não são muito bons. Agora, as, in, as gorduras insaturadas. Aqui eh, temos as gorduras que vêm das plantas. E esta gordura, como tem um, um quiebre lá, como é uh, torcida, então estas moléculas não podemos ah, eh, empacar ou como se chama? Embalajar eh, muito, eh, muito junto. Porque uh, pres não se pode acumular bem. E por isso o óleo e o azeite são líquidos. Agora, aqui estamos vendo, por exemplo, que nesta eh, uh, molécula aqui falta uma bola branca. Quer dizer que aqui falta um hidrogênio. E por isso se chama esta gordura insaturada não é saturada com hidrogênio. Aqui temos a insaturada, a monoinsaturada e a poliinsaturada. A, na monoinsaturada só falta um hidrogênio e a poliinsaturada pode faltar um, dois, três ou mais hidrogênios. Então é poliinsaturada. Temos uma grande diferença entre estes dois tipos de de óleo e vamos a entender isso dentro de uns minutos. A gordura poliinsaturada é muito instável. Dentro da semente está protegida por antioxidantes como vitamina A, C e, mas quando é extraída em contato com o ar, então se requer 200 vezes a quantidade de vitamina E, por exemplo, para evitar a oxidação. Assim que estamos vendo se você tem um óleo que está dentro de uma castanha, a castanha fica em bom estado por muito tempo, mas se você vai extrair o óleo, então vai oxidar porque está em contato direto com o oxigênio e vai oxidar. Então, quando o óleo fica extraído do, da, da sua fonte, como de uma noz, por exemplo, e está em contato com o ar, então se precisa dois, 200 vezes a quantidade de vitamina E para evitar que uh, o óleo começa a fermentar. Quando está fermentado, está rançoso. Então, qual é o problema quando o óleo está ranzoso, começa a produzir radicais livres. E os radicais livres têm um efeito muito mau para a nossa saúde. Por exemplo, estão produzindo um eh, envelhecimento prematuro. Se você quer ficar vejo muito de rápido, então pode usar eh, eh, óleo extraído e ranzoso. Depois eh, produz também inflamações, produz câncer, desordens hepáticas que são doenças do fígado que temos muitos hoje em dia e arterioscleroses. Assim que é sério, são sérios problemas que produz a gordura quando está já fermentada. Depois aqui temos a gordura e o calor, gordura saturada. E gordura poliinsaturada aquecida por mais de, por, por mais de, uh, de 170 graus Celsius por duas horas eh, produzem problemas eh, ou doenças hepáticas. Isto é muito importante, e nós temos aqui do, do Dr. Strickler, do 1990, temos uma. uma Pesquisa que ele fez também, onde ele estava encontrando estes dados, 170 graus centígrados, aquecendo qualquer óleo, e por duas horas ou mais, então, começa a produzir problemas hepáticos. Agora, as gorduras triinsaturadas são se autooxidam 10 mil vezes mais rápido que as gorduras monoinsaturadas. Assim que como faltam dois ou três hidrógenos, então o furo que tem esta molécula mais grande e vai oxidar muito mais rápido. É, azeite é extraído com calor e é esquentado é esquentado a 200 graus centígrados por duas horas, um, e depois ainda nós usamos este azeite para aquecer, porque vamos a cozinhar com isso, então se produz uma grande quantidade de, um, de radicais livres também. E, um, agora imagine. Se você está comendo batata frita que está cocida dentro de, de um banho de óleo, esta, este óleo fica lá eh, muitos dias, às vezes até um mês, e cada dia só passa o óleo pelo filtro, mas não podem tirar fora os uh, radicais livres. E, uh, então, se você usa uma batata frita ou qualquer. Coisa que está frita em óleo é uma fonte muito, muito exageradamente eh, alta em conteúdo de, eh, de substâncias cancerígenas, porque tem muitos eh, radicais livres. É muito mal comer ah, este tipo de alimentos, nunca deveríamos fazer isso. A melhor gordura extraída é a monoinsaturada. Agora, esta monoinsaturada é o azeite de olivas. É o melhor que existe, mas ainda não, não podemos usar este óleo tampoco. Agora vamos a entender porquê, porque todo óleo ou azeite também de oliva extraído é mau para nós. Imagine se você usa uh, uh, tem uma uma um banho de, de água quente e vai pôr lá um pouco de óleo em cima e depois vai entrar lá com um prato e vai tirar fora o prato como vai ficar o prato vai ficar cheio vai é, ficar cheio de óleo verdade e então se você faz isto mesmo com o com uma Salada, por exemplo, e você vai comer esta salada, então não podemos digerir isso. Até mesmo azeite da oliva extra virgem, cru ou frito, ou qualquer outro óleo extraído da sua fonte natural refinado, que é quando passa pelo estômago e entra no intestino delgado. Recebe a ação da bile e vai parar nas suas artérias. E então, oh, este óleo vai cobrir seus glóbulos vermelhos com, eh, com, eh, com gordura. Agora, qual é o problema se os glóbulos vermelhos estão cobertos de gordura? Primeiramente, os glóbulos vermelhos estão movendo-se com muita, muita rapidez dentro do nosso corpo e nunca pegam uma com outra, porque todas têm uma energia elétrica negativa e os mesmos polos se estão repelando. Mesmos polos se repelam, então não podem se tocar. Mas agora, se você vai cobrindo. Ah, o glóbulo vermelho com gordura então fica isolada la, insulada la, la, a, a eletricidade e a energia elétrica não pode sair da gordura e então os glóbulos vermelhos começam a pegar um com outro começa a conglomerar-se aglutinar-se é a palavra hoje começa a aglutinar-se e então temos uma má absorção e distribuição do oxigênio e isto pode produzir o câncer. Nós em outra palestra vamos falar mais como tudo isso funciona. Assim que eh, um, se usamos gordura, a gordura eh, evita uma boa absorção de oxigênio e isto é uma causa para o câncer. Já o óleo que vem junto com as fibras dos alimentos feitos por Deus, sem ser refinados como o abacate e as castanhas, são digeridas na, e absorvidas mais abaixo no intestino, passando pela por veia porta eh, direita para o fígado. Então, se nós comemos a gordura na forma como Deus a faz, então não digerida a parte superior onde entra a, ao um, sistema sanguíneo, senão é dirigida na parte baixa dos intestinos e a, lá temos a veia horta que leva a gordura diretamente ao fígado onde vai ser metabolizado. Assim que se comemos a, a, a gordura em forma de um abacate av ou de um, é, milho, por exemplo, milho tem muito, é, muita gordura também. a Aveia também tem muita gordura. É, as nozes têm muita gordura. Assim, se comemos em, em esta forma, a folha verde também tem muita gordura. Assim que se comemos a gordura desta forma, então é boa para nós. E, um, porque nosso corpo está feito para receber a gordura em este, desta maneira. Agora, aqui temos duas gorduras que são muito interessantes, que é a trans e a cis. Todo óleo ou, ou azeite é, vem em forma de cis, naturalmente. Mas se nós aquecemos a esta gordura, então se converte em uma gordura trans, e aqui temos a, a explicação. Nós estamos vendo aqui, esta é a forma original do aceite ou óleo, e isto se chama si, significa este lado. Este lado. Aqui estão os hidrógenos, está em este lado, está um lado acima, onde está a seta amarela. Depois aquecemos esta. Esta molécula, esta gordura, e então se converte em trans. Estamos vendo onde está a seta azul, a, o hidrógeno está agora ao outro lado. E trans significa outro lado. E a, esta molécula agora, a molécula trans, é muito cancerígena. É tão cancerígena que temos muitos estados nos Estados Unidos, onde é ilegal usar gorduras trans. Mas nós estamos produzindo as gorduras trans quando estamos cozinhando. Depois, a gordura hidrogenada. É outro caso interessante. É, toda a, a gordura vem é, de, de plantas, vem em óleo. E a o que nós queremos é convertir este óleo em margarina para que seja semi-sólida. Para que se pode usar para untar no pão ou qualquer outra coisa que se, onde você queira usar isto. Agora, aqui temos a molécula original onde falta o hidrógeno. O hidrógeno falta onde estamos vendo a seta. Agora, o que se faz com isso é que na indústria se vai forçando eh, átomos de hidrogênio dentro da molécula. E quando se faz isso, então o, o furo que tinha a molécula onde faltava o hidrogênio, então esta, este furo fica cheio de hidrogênio. Mas temos um problema grande com isso. E isto é uma. Eh, aqui na, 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 no quadro embaixo, estamos vendo as duas eh, linhas paralelas eh, pretas. Isto é uma dupla conexão de carbono. E esta Conexão dupla de carbono. Aqui estamos vendo mais uma vez esta dupla conexão de carbono. Não existe na natureza. Deus não faz este tipo de molécula e por isso Ele tampouco fez uma enzima para digerir esta margarina. Não podemos digerir, digerir ou metabolizar a, a margarina. É igual comer margarina é igual como comer plástico a mesma coisa e uh, agora que vai fazer o corpo com com esta eh, eh, gordura hidrogenada? Como não pode fazer nada, então ele começa a armazenar esta gordura em alguma parte do corpo onde não eh, molesta muito, onde está fica, fica fora do do uh, das ações do corpo e o que o corpo faz é que ele vai depositando aqui atrás na perna aqui atrás vai depositando esta gordura e então depois as pessoas, pessoas que têm muita gordura aqui hidrogenada então eles sofrem de celulites Especialmente as mulheres sofrem muito disso e podem fazer todo o exercício que podem, é muito difícil eliminar esta celulite, porque o corpo não pode eh, realmente eh, manejar estos, uh, estas substâncias. Agora, eu tenho sempre pessoas que estão dizendo: Bom, mas eu quero usar alguma coisa no meu pão, então que é melhor, a manteiga ou a margarina? e então a minha resposta é simplesmente que é, graças a Deus que nos está dando aqui uma opção de escolher como nós queremos morrer e é, se Sim. eu quero morrer rápido então vou comer manteiga porque a manteiga é, vai produzir ataques cardíacos isso vai ser uma morte rápida se quero morrer muito devagar e, e desfrutar muito o, o processo de morrer e sofrer muito dor, então posso usar a margarina, porque esta vai produzir câncer. Assim que você tem a opção, opção, pode escolher como quer morrer. E se não quer morrer, então recomendo que não use nem manteiga nem margarina. Agora já Deus estava eh, dizendo na, na Bíblia está dizendo este é um estatuto perpétuo por vossas gerações onde quer que habiteis nem uma gordura nem sangue comereis levíticos 317 nem uma espécie de gordura e também no Espírito ou profecia, a irmã White nos está recomendando nunca usar nenhuma espécie de gordura. Agora nós temos dois gorduras que são essenciais. O que significa essenciais? Essenciais é uma substância que o corpo não pode produzir, e o corpo precisa que esta substância venha de fora com a alimentação. E temos então duas eh, gorduras que são essenciais. E uma delas é a ômega 6 ou eh, ácido eh, linoleico. O ácido linoleico é ômega 6 que nós todos conhecemos. Este é o óleo que vem do, do milho, da soja, de algodão, todos estes óleos são ômega 6. E depois temos a ômega que se chama é, ácido linolênico, só tem uma N mais. Ácido linolênico e este omega ômega 3. E este é um óleo muito, muito importante para nós. E este vem especialmente da linhaça. Esta é a melhor fonte para nós, para omega 3. Também encontramos na chia e contra, encontramos no tofu. Mas a melhor fonte é a linhaça. Agora, as gorduras essenciais, nós precisamos de certa relação entre uma e outra. E não podemos passar de uma relação de 4 a 1. Máximo, podemos ter 4, 4, 4, 4 partes de ômega 6 e, só, e uma parte de ômega 3. Se vamos a subir mais o uso de ômega 6, então vamos a começar a ter grandes problemas de saúde. Agora, vamos a seguir então. Aqui temos as fontes de ômega 3. Estas são fontes muito importantes para nós. E estamos vendo aqui no quadro, à esquerda temos as as folhas verdes. As folhas verdes têm muito ômega 3 e uma fonte muito boa. Por isso precisamos comer folha. E a folha, para receber a ômega 3, pode ser cocinada ou pode ser cru. Das duas formas. Depois temos aqui também a, a noz. Eh, uma, uma noz que também tem ômega 3, mas o problema dela é que também mantém tem ômega 6, então não vai melhorar a relação de 6 a 3. E depois também temos uh, ômega 3 no tofu, mas o, pro, o tofu o problema que tem é que tem muita proteína, já aprendemos que não é bom comer tanta proteína. Assim que a maior fonte que temos é a, a, a folha verde e a linhaça como já estava mencionando agora aqui temos um quadro muito interessante nós temos aqui três diferentes tipos de gorduras todas estas gorduras são gorduras neutrais como eh, estabelecemos ao princípio mas aqui temos a gordura saturada como um grupo e em esta, este grupo de das gorduras saturadas encontramos a gordura dos animais ou a gordura do coco e, a, e o óleo da palmeira. Assim que este grupo são os, as gorduras maus e uh, eu sei que muita gente não gosta que aqui está também colocado o óleo de coco porque muitos gostam muito o coco, mas, mas você também sabe que o, a gordura do coco é sólido quando não está muito quente. Assim que é uma gordura saturada e não são boas para nós. Nem o coco é bom para nós. Não deveríamos usar. Podemos comer a gordura de coco, mas comendo a, a carne do coco não em forma de gordura extraída. Assim que isto aqui à esquerda é o grupo mau. Depois, à direita, tenemos, temos outro grupo que são as, eh, as gorduras monoinsaturadas. E aqui entram as gorduras do abacate, das nozes, da oliva e da canola. Agora, o avacate, muito bom. Nozes, muito bom também. Mas é, o oliva, também. Isto é, se você usa qualquer óleo, se, se não aprendeu aqui, não usar nada, dá então, o melhor óleo que se pode usar é o de oliva extra virgem. É, é, prensado em frio. Só isso, isso você poderia usar, mas também tem o problema que vai a pegar a todos os glóbulos vermelhos. Então, aqui temos também a canola. A canola é um óleo que nunca deveríamos usar. É um óleo muito espesso que, uh, que serve bem para maquinaria, maquinária, mas não para a maquinária humana. Para nós não é bom isso. Eu não é certo o uso da canola. Agora, eh, esta, este, este grupo de mono saturados é um grupo especial entre os óleos. O, o, o poliinsaturado, aqui neste grupo encontramos as gorduras essenciais que nós precisamos, que o corpo não pode produzir. E aqui temos dois grupos, então, temos primeiro a ômega 3, o grupo de ômega 3, e já falamos que vem da chia, da linhaça, folha verde e todas as outras coisas não são muito boas, porque, porque as nozes têm muito óleo 6 e a, a, o tofu tem muita proteína, assim que... Já sabemos quais são as melhores fontes, então vamos a repetir: a melhor fonte para ômega 3 é a linhaça. Temos de comer uma colher de, de sopa bem cheia de, de, de linhaça moída porque não podemos digerir a cáscara. Precisamos eh, molhar a linhaça para comer assim, e também podemos usar a chia, e uh, depois podemos usar as, a folha verde para ômega Omega 3, assim que vai comer muita folha verde, porque tem muitas outras vantagem, vantagens também. Ao outro lado temos então a Omega 6, que são todos os óleos que nós conhecemos, pode ser de, de milho, de soja, de... de um, eh, semente de uvas fazem agora também, e, e todos os óleos são ômega 6. Agora, nós temos uma enzima, e esta enzima está convertendo um, uh, o óleo ômega 6 em AA. Nós estamos vendo isso aqui à direita do quadro. Agora, esta substância AA é muito inflamatória. Para nossos uh, vasos sanguíneos. E por isso os médicos estão recomendando o uso da aspirina. A aspirina trabalha como um anti-inflamatório, mas se nós estamos reduzindo o uso de ômega 6, todos os óleos, então não vamos a produzir muito, muita desta substância AA que é inflamatória. Agora, o ômega 3, uh, ao contrário, produz duas substâncias, a EPA e a DHA, e estas duas substâncias são também anti-inflamatórias. E esta é a grande vantagem que, vantagem que tem a ômega 3. Por isso, a, a ômega 3 é muito importante para ter um bom coração, coração saudável e ter uma boa circulação. Precisamos de ômega 3. Agora, se nós temos quatro partes, ômega 6 e uma parte de ômega 3, isto ainda é aceitável. Se tivermos uma parte de ômega 3 e uma de ômega 6, seria ainda melhor. Mas se passamos da, de uma relação de 4 a 1, se passamos 5 a 1, e na dieta nos Estados Unidos neste momento estamos 18 a 1, 18 partes de ômega 6 e só uma parte de ômega 3. Então vamos a ter o problema que a enzima não converte a ômega 3 porque fica muito ocupada com convertir a ômega 6. Então vamos a ter eh, arteriosclerose porque vamos a ter inflamações arteriais. E isto é muito sério para a nossa saúde. Agora, azeite extra virgem na salada faz bem? Uma pergunta. Você já há de conhecer a resposta. Qual destes óleos podemos usar? Qual destes óleos podemos usar? Espero a que a tua resposta é nenhum. Assim, amigos, eu espero que aprendam uma leção muito importante hoje e que você vai eliminar na tua cozinha a todo o que é eh, gordura extraída. Precisamos fazer uma mudança de óleo. Assim que agora não vai fazer a mudança de óleo no teu carro, vai à tua cozinha e faz a mudança de óleo lá. Mas, bem, é uma eliminação. Que Deus te abençoe e até a próxima.